começando a falar sobre a parte experimental, né? É, a ideia mesmo da minha apresentação é mostrar todos os trabalhos de laboratório, todos os trabalhos experimentais que dão suporte justamente a tudo isso que o Mil está falando, o Mil falou, a Jane falou, e os outros professores vão comentar logo depois. A ideia é, a gente dá apoio para o pessoal de modelagem, fornecendo dados para validação dos modelos, mas, ao mesmo tempo, a gente dá apoio para o pessoal que está calculando a exposição, como, por exemplo, os dados de qualidade do ar local ou os dados de exposição, com monitores pessoais. Bom, eu dividi a nossa apresentação aqui em duas partes, tá? Eu vou falar primeiramente sobre um desenho global do projeto, né? Tentar ser bem rápido nisso e gastar a maior parte do nosso da apresentação falando dos resultados preliminares que a gente já tem. A ideia básica do projeto. Ah, sim, eu não posso falar do projeto, né? Começar a falar do projeto sem falar do pessoal realmente que está envolvido nos experimentos de laboratório, né? Eu estou apresentando aqui, mas tem toda essa equipe aqui por trás tomando conta das análises da estação de monitoramento, do posicionamento dos amostradores e também das análises químicas, né? A gente tem a Vanessa e o Vinícius, que estão fazendo pós-doutorado com a gente. A gente tem a Érica, que é professora lá da UVV. Mayra, a Jane acabou de comentar, Mayra acabou, concluiu o mestrado dela, né, com a gente, na qualidade do ar indoor em escolas. O Jefferson e a Larissa são os nossos técnicos de laboratório, sendo que o Jefferson é o nosso comanda aí a parte de laboratório, né? A Melina é estudante de doutorado também, ela continua agora o trabalho da Mayra trabalhando nessa parte de amostragem indoor. E o Elson se junta agora, professor visitante do nosso grupo, ele se junta agora ao projeto. Ele é professor visitante recém-contratado pela universidade, começou esse mês, e agora ele passa a fazer parte da nossa equipe de trabalho, ele principalmente como coordenador dos nossos trabalhos de laboratório. Bom, então, falando um pouquinho sobre o que é o nosso trabalho de laboratório. Lembrando daquele slide anterior que a Jane mostrou, né, que a gente tem a parte de modelagem, né, e a parte experimental para calcular a exposição, certo? Então, para calcular a exposição, a gente vai ter o monitoramento da qualidade do ar efetivamente indoor, né? Desculpa, outdoor. E aí, para fazer isso, a gente usa a nossa estação de portátil, né? Nossa estação móvel de qualidade do ar. E a gente vai ter também o monitoramento indoor. A ideia aqui do monitoramento é: nós não conseguiremos, monitoramento indoor, nós não conseguiremos monitorar todas as casas de todos os indivíduos. Então, o principal objetivo do nosso monitoramento indoor é: a gente vai monitorar o maior número de casas possíveis, e escolas também, para tentar calcular o quê? O indoor-outdoor ratio, que é o quê? Baseado na concentração do exterior, qual seria a concentração do interior que a gente teria? Então, nós vamos ter um número de casas monitoradas suficientemente grande para aumentar a confiabilidade nessa estimativa. Afinal de contas, vocês viram na apresentação da Jane que ela usa os dados outdoor que vêm de modelos ou do monitoramento das estações, mas eles também precisam dos dados indoor e as crianças passam a maior parte do seu tempo, de 60% a 90%, segundo a literatura, no nosso estudo a gente encontrou mais próximo de 90%, né, dentro de ambientes fechados. Então, eu preciso conhecer quanto é efetivamente a minha concentração indoor. Conseguiremos medir simultaneamente a concentração na casa de todas as crianças? Não, a gente não consegue fazer isso, né? Então, a gente precisa ter uma ideia de qual é essa relação indoor-outdoor ou indoor-outdoor ratio, e aí a gente calcula, a gente faz as medições indoor de todos os poluentes que a gente está fazendo outdoor. Bom, complementando todas as análises, a gente também tem os nossos medidores de exposição pessoal, que são aqueles equipamentozinhos que a Jane mostrou, que a gente coloca, na verdade, num cordãozinho para as crianças. Inicialmente, a ideia seria que a gente teria poucos medidores de exposição pessoal, pela sua complexidade, e a gente usaria esses medidores principalmente para validar o trabalho do pessoal que está trabalhando efetivamente com exposição. Ou seja, a exposição, ela é calculada com base na estação de monitoramento de qualidade do ar, com base nas estimativas de indoor-outdoor ratio, e eu vou e uso o monitor pessoal para poder comparar e ver se esses resultados estão corretos, porque a gente tinha capacidade de fazer isso apenas com poucas crianças. Com as mudanças de metodologia que a gente tem feito,
a gente vai conseguir monitorar praticamente todas as crianças. Então, a gente vai poder acompanhar, vai poder medir a exposição pessoal de praticamente todas as crianças que estão ali fazendo participando do experimento de saúde. Já já a gente fala sobre isso. Mas, bom, basicamente, falando sobre o nosso experimento de monitoramento de qualidade do ar outdoors. Outdoors, nosso principal equipamento de monitoramento, efetivamente, né, é a nossa estação de qualidade do ar. Então, a gente vai medir SO2, NOx, né, e aí separando, né, NO2 e NO, ozônio e partículas. Eu coloquei aqui, quando a gente fala de partículas, a gente coloca partículas, eu dividi em concentração, né, mas eu também cito aqui embaixo composição, porque a nossa estação de monitoramento, ela vai nos dar medição de concentração de PM2,5 e PM10. Mas além dos nossos estudos de medição de concentração, a gente vai fazer também a caracterização da composição química, que é algo mais recente nessa área de correlação entre poluição do ar e saúde. A gente não só vai observar que a concentração das partículas ela é importante, mas também a composição química das partículas. Tem vários estudos na literatura que mostram a dependência, por exemplo, de poluentes diferentes, né, em relação a efeitos diferentes à saúde. Mas estudar a composição em si das partículas, do material particulado e o seu desdobramento na saúde é uma coisa um pouco mais recente. A maior parte dos estudos, elas vêm de 10 anos para cá e a gente tem condição de fazer esse tipo de coleta porque a gente posiciona amostradores. Hoje a gente está usando dois tipos de amostradores, né? A gente está usando o Minival Sampler. O Minival é o que a gente sempre usou nas dissertações aqui e teses do grupo. Agora a gente está usando o ARA com uma grande vantagem da vazão muito superior. Então, basicamente, o que a gente faz é, a gente expõe filtros de quartzo ou teflon à atmosfera e amostra as partículas. A gente separa as partículas, claro, em PM2,5, que é o mais fino, e PM10. E aí, aqui é um exemplo, né? O filtro antes da exposição e aqui o filtro após a exposição. A gente vai pegar esses filtros e fazer análise de elementos químicos, né? No caso, sódio ou urânio, usando o EBX, tá? E a gente vai fazer isso, a gente já tem feito, e a gente pretende fazer também o carbono orgânico, o carbono elementar. Nós já temos o equipamento, mas ele ainda não está instalado. Ao longo do ainda desse ano, a gente espera ter ele totalmente operacional. Bom, além dessa parte de poluentes regulados, que a gente comenta, a gente também tem o plano de fazer os compostos orgânicos voláteis. A ideia é que isso não estava originalmente previsto no projeto, mas a gente pretende incluí-los, até mesmo pela facilidade que a gente tem já de equipamentos adquiridos e a expertise no grupo. A ideia básica aqui é nós vamos usar cartuchos adsorventes, né? Isso aqui é um cartucho, esse cartucho adsorvente, ele é tipo, pensa no formato mais ou menos de uma caneta, dentro dele eu tenho adsorventes diferentes conforme os compostos que eu quero captar. A gente usa absorvente quase todo dia, sílica gel, por exemplo, para capturar a umidade. Aqui, no caso, a maior parte deles é baseado em carvão ou compostos de carbono. E aí eu vou ter absorventes diferentes para, no caso, capturar compostos diferentes. Eu posso ter, no caso, TENAX ou DNPH, que eu vou. A ideia aqui é analisar os compostos orgânicos voláteis, aldeídos, e aí eu vou usar cromatografia gasosa ou HPLC para fazer as análises. Bom, dá para observar que a gente vai ter um bocado de dados obtidos outdoor, né? Que a gente vai ter um bocado de potencial informação para correlacionar com dados da saúde. Todas as análises que a gente faz outdoor, a gente rebate elas exatamente indoor, tá? E aí, no caso de indoor, já complica um tanto mais. A gente veja o tamanho dos equipamentos que estão trabalhando outdoor, é uma estação de monitoramento bastante grande porte, né? No caso de indoor, a gente inicialmente decidiu, caminhou para esse lado de usar amostradores passivos. Amostrador passivo Ogawa é esse mesmo que a gente coloca nas crianças para exposição pessoal. Hoje, a gente notou já que a gente tem alguns problemas com essa técnica para fazer a amostragem indoor, e aí a gente está partindo, deixando o Ogawa de lado, e a gente está usando amostradores aeroqual, que eu já vou mostrar para vocês. Indoor, então, esses amostradores, basicamente, aqui está o amostrador, aqui está esse cara aqui, é o amostrador, e essa partezinha de cima aqui, ó, é o sensor, tá? A gente troca o sensor conforme o que a gente quiser, tiver interessado em medir.
Então, a gente está comprando três amostradores, três monitores, né, que é essa parte de baixo, e a gente está comprando vários sensores diferentes para fazer as medições dos diferentes gases. A gente está no momento do processo de importação, então a gente está em transição entre os métodos. A gente acha que esse tipo de medição ele vai ser mais adequado. E também ele tem uma outra grande vantagem. Indo para esse lado, a gente libera um bocado daqueles amostradores pessoais para fazer as campanhas com as crianças. Então, nós vamos ter praticamente, hoje no momento nós temos 60 amostradores pessoais, a gente vai poder monitorar de 25 a 30 crianças simultaneamente com os nossos amostradores. Quer dizer, tem uma grande diferença na capacidade de trabalho, na capacidade de acompanhamento com o método de medição direta da exposição. Bom, mas continuando, estou sendo bem breve, né, sobre essa parte, porque eu queria mais é mostrar mesmo os nossos resultados. Bom, na parte de partículas, a gente está usando agora os amostradores EcoPix, fabricados pelo Ecosoft. A ideia aqui é que a gente consegue amostrar e medir, né? O princípio de medição é: eu tenho um laser, então eu tenho partículas passando dentro dele, eu tenho um laser dentro dele, o laser incide sobre a partícula e ele vai ser espalhado. Conforme o espalhamento, esse espalhamento ele é proporcional efetivamente ao tamanho da partícula, tá? Então, eu consigo medir com esse equipamento PM10, PM2,5 e PM1 e consigo, claro, configurar esse equipamento para mandar, por exemplo, informações por modem para uma central totalizadora. A ideia aqui é: então, eu vou ter na casa das pessoas um tripézinho como esse, você está vendo montado ali, aquela caixinha quadrada, é o nosso equipamento. Mas como a gente vai medir outras coisas também, então a gente vai, por exemplo, compostos orgânicos voláteis ou os nossos gases lá, ozônio, SO2, NO2, então ele vai ficar mais ou menos como que uma árvore de Natal com várias coisas penduradas aqui, e é esse aparato que será instalado na casa das pessoas. Além dos poluentes gasosos, a gente tem ainda a medição de fungos, que a gente já fez alguns nas escolas, né? Esse aqui é o equipamento funcionando, né? A gente tem padrões específicos para a qualidade do ar. Nesse caso, a gente não está diretamente comparando com o que a gente compara com as medições outdoor, tá? Aqui a gente vai comparar principalmente com os padrões de qualidade recomendados pela Anvisa, pela Organização Mundial de Saúde, para conteúdo de fungos dentro do ambiente. E a ideia interessante é o seguinte: que a gente não só mede o número de fungos, o número de colônias unidades formadoras de colônias, mas a gente mede também a espécie. Olhando para a espécie, a gente consegue observar pelo determinado tipo de fungo presente, se aquela edificação ela tem um problema de contaminação, de geração de fungos no ambiente e uma proliferação, que a gente chama de síndrome de edifício doente, por exemplo. Tá? Porque alguns determinados tipos de fungo vêm do ambiente externo, outros tipos de fungo eles são mais predominantes do ambiente interno e eles podem estar sendo gerados internamente, e eles são bons marcadores dessa atividade. A gente imagina que isso seria um fator preponderante para os asmáticos, né? Considerando a quantidade de tempo que essas crianças passam dentro de casa ou dentro das escolas, a gente entender a qualidade do ar, principalmente quanto a fungos, para essas crianças seria bastante importante, né? Completando tudo isso, a gente tem os amostradores individuais, né? Que são esses bichinhos aqui, ó, tá vendo? Que os adultos usam como um crachazinho, né? As crianças a gente prefere colocar como um cordão, né? A ideia básica é que a gente tem esse amostrador, ele é colocado nas crianças durante esse ciclo de exposição. Então, enquanto o professor Mil vai estar realizando os experimentos de saúde, a gente vai estar sempre com um amostrador desse em cada uma das crianças. A gente pega, então, esses amostradores, leva para o laboratório, faz a extração dos compostos e caracteriza quimicamente. O grande desafio hoje para a gente é o quê? A gente tem um ciclo experimental do professor Mil de 15 dias. A gente hoje pretende ter um ciclo de 5 dias por amostrador. É isso que a gente está trabalhando, tá? Então eu vou ter 5 dias, depois de 5 dias eu coloco um novo amostrador, depois de 5 dias eu coloco um novo amostrador. Então cada campanha dessa do professor Mil, ele vai ter a espirometria e nós vamos ter a exposição desse indivíduo, a exposição média durante 5 dias.
Se a gente conseguir diminuir esse intervalo, o que que vai acontecer? Uma única campanha do professor Mil pode gerar, em vez de gerar só 3 dados, ela pode gerar 5 dados, por exemplo, se eu tiver durante 3 dias apenas. O outro lado da moeda é se eu não conseguir refinar o meu processo experimental e tiver uma amostragem que dura 15 dias. Então, eu vou conhecer a concentração média ao longo desses 15 dias. Então, percebe que a exposição pessoal ela tem ainda sérios problemas. Enquanto lá aqueles métodos de modelagem, né, que a professora Jane falou, que usa modelos de dispersão, pode dar a exposição a cada dia, e aí o professor Mil comparar com um dado de espirometria diário, o método de exposição pessoal ele não tem essa capacidade. Eu consigo, no máximo, comparar durante 5 dias, tá? Ou durante 15 dias, no pior cenário, tá bom? Bom, esse daqui é o que tem dentro de um amostrador passivo desse, tá? Essas, a gente chama isso de almofadinhas, né? Esses pads aqui, eles são impregnados com substâncias diferentes para medir efetivamente compostos diferentes, tá? Mostrando um pouquinho do resultado, tá? Que a gente tem até agora, né? Depois de ter dado esse outline geral, né? Como a professora Jane comentou, a gente já fez 3 campanhas, que a gente chama, a gente está chamando essas 3 campanhas de piloto, onde a gente aprendeu um bocado sobre os métodos de monitoramento, né? Então, a gente acompanhou crianças e fez também medições indoor em 2 escolas e também fizemos 2 pilotos em 2 casas. A ideia é expandir esse N consideravelmente, principalmente para as nossas casas, né? Como a professora Jane havia comentado, né, a gente pretende usar sites diferentes. No momento que a gente está com a epidemia de Covid, a gente está fazendo monitoramento nos sites, está colocando a estação de monitoramento nos sites que a gente vai fazer, de fato, a experimentação. A ideia aqui é já conseguir diferenciar ou conhecer as características de cada região para entender o que, que a gente vai encontrar, de fato, quando a gente for fazer os experimentos. Por exemplo, a nossa estação passou um tempo considerável aqui em Andorinhas, né, onde foram feitas as campanhas piloto, né, que são essa linhazinha vermelha. No momento, ela está instalada na enseada do SUAR, no prédio da Corregedoria do Tribunal de Justiça, e aí vocês podem pensar assim, poxa vida, mas na enseada já tem a estação de monitoramento da qualidade do ar do órgão ambiental. Sim, é verdade, já está instalada lá, só que essa estação ela está localizada do lado de uma via de tráfego bastante intensa, ela está ali na frente do shopping. Então, se você observa, compara essa linha azulzinha com a nossa linha verde, dá para notar uma diferença considerável na concentração que a gente experimenta, né? Principalmente os picos de concentração, e aqui, no caso, a gente está falando de PM2,5, mas a gente pode falar também de concentração de PM10, por exemplo. A gente observa que os níveis de concentração na enseada, pelo menos lá na corregedoria, que é perto de onde as crianças moram, tá? E na estação de Andorinhas, eles não são tão diferentes assim. Mas a gente tem uma variação bastante significativa, né? A gente consegue aqui sair, tá vendo? Na média de 24 horas, né? Sair de 5 e chegar aqui até mais ou menos 30 microgramas por metro cúbico. Né? Já na enseada, a gente experimenta concentrações um pouco maiores, né? A gente experimenta concentrações em torno de 40 microgramas por metro cúbico. Nota que essas análises elas não são no mesmo dia, tá? Eu simplesmente peguei 60 dias de funcionamento de uma estação, 60 funcionamento da estação em Andorinhas e 60 dias de funcionamento da estação na enseada. Esse funcionamento de Andorinhas foi durante a nossa campanha. Enseada, a gente está lá com a estação agora, já está quase na hora da gente se mover agora para Maria Ortiz, que é o nosso próximo ponto de monitoramento quanto ao piloto de amostragem. A gente não fez isso ainda porque nós estamos fazendo análise da precisão dos nossos amostradores Ogawa. Bom, novamente, agora média de NO2, né? Dá para notar a diferença bastante significativa entre o monitoramento da Ranquear e das estações. Mas uma coisa bastante relevante é que, mesmo entre Andorinhas e Enseada, eu tenho uma concentração bastante significativa. Em vários momentos, eu tenho uma concentração de quase o dobro, né, na corregedoria do que eu tenho lá em Andorinhas. Principalmente porque a estação de monitoramento, né, a posição da Enseada, né, de onde moram as crianças da Enseada, ela está muito mais sujeita às emissões industriais e às emissões veiculares do que a gente tem lá em Andorinha. Andorinha é um bairro muito mais limpo, né, observando esses dados das nossas estações.
Tá? É interessante, a mesma coisa acontece aqui com enxofre, né? Só que aí vem mais claramente, dá para notar até que enxofre deu um bocado pior na estação da corregedoria em comparação à estação da Rank A. Aí tem algumas questões quanto ao monitoramento da Rank A, mas esse contaminante vai ser um dos que mais vai diferenciar uma estação da outra, porque dá para observar, né? Andorinha, a concentração de enxofre é muito menor do que a gente observa na enseada. A mesma coisa pode ser feita, pensada para ozônio. Se vocês observarem ali a concentração de andorinhas e a concentração de enseada, né, da máxima média de 8 horas, que é o que está previsto lá na legislação brasileira e nas recomendações da OMS, a gente observa que a gente tem muito mais ozônio lá em andorinhas, chegando muito próximo do limite nocivo à saúde, comparado do que a gente tem na corregedoria. Isso é um fenômeno bastante interessante porque está relacionado às emissões veiculares, né? Ozônio é um poluente que eu preciso dos precursores sendo emitidos e eu preciso de um certo espaço entre a emissão e o ponto onde ele de fato é gerado, porque o ozônio é um poluente secundário. Então, dá para observar que, como não está tão perto das emissões veiculares, eu já observo concentrações mais elevadas. Mas tem uma outra característica também. Perto das emissões veiculares, as emissões veiculares emitem justamente o NO2, por exemplo, que é um grande consumidor de ozônio. Tá? NO e NO2, a dupla, né, participa muito do ciclo do ozônio. Então, o NO, aqui eu estou mostrando o NO2, mas o NO é emitido ali junto com o NO2, ele é um grande consumidor de ozônio. Então, as concentrações próximas a estações de grande concentração de tráfego, elas normalmente apresentam níveis menores de ozônio. Então, eu estou mostrando isso porque dá para o pessoal da saúde, para o pessoal da estatística, já conseguir perceber que regiões diferentes eu vou ter uma concentração de poluentes diferentes, né? Então, a característica de andorinha é uma concentração de ozônio mais elevada. Na verdade, falei, são picos de ozônio mais elevados, enquanto que a estação de enseada já vai ter uma concentração de NO2, de enxofre, um pouco mais alta. Essa aqui é a estatística descritiva, que na verdade ela só mostra mais ou menos isso que eu estou falando, mas eu preciso chamar a atenção de vocês para isso aqui, ó. Lembra do ozônio, que a gente olha o gráfico, a gente vê claramente que ele é diferente, né? Mas quando eu venho aqui e olho só olhando a média, né? Olha só, a média de ozônio em andorinhas, ela é até inferior à média de ozônio na enseada, né? Então, a média pode ser diferente, mas os picos, eles são consideravelmente maiores. Então, vai ser um trabalho aí para vocês que vão trabalhar na parte de correlação, como olhar para esse dado, porque, sem dúvida, ele tem algumas características bastante desafiadoras. Eu falei sobre os poluentes atmosféricos principais, né? Agora, a gente não pode esquecer que PM10 e PM2,5 também vão ter as suas características de composição química. Esses são os resultados preliminares que a gente tem de andorinhas e de enseada. Enseada, de fato, a gente ainda tem muito pouco dado, né? A gente fez apenas uma campanha piloto. Esse é o dado típico, tá, de composição do material particulado. Vocês estão vendo aqui, ó, eu tenho alguns elementos, por exemplo, olha lá em andorinhas, vamos olhar esse aqui primeiro e para a gente entender o que que é. Eu tenho, ó, sódio e cloro. Então, provavelmente aqui, né, cloreto de sódio pode ser, e ali pertinho do mangue, né, eu posso ter alguma influência relacionada a isso, né? Na verdade, eu tenho mais cloreto de sódio, né? Naquela região parece ser, né, cloreto de sódio, pelo menos, e tem um pouquinho e tem pouco ferro, tá vendo? Quando eu saio de andorinhas e venho para enseada, né? Enseada mais sujeita às emissões industriais, nota que o meu teor de ferro ele aumenta um pouco na amostra. Ah, mas e esse outros aqui é normal? Isso é tão grande assim? Tem tudo isso você não consegue identificar? Na verdade, normalmente é o seguinte, ó. Esses caras, por exemplo, silício, tá? Silício, ele aparece na amostra, mas ele não é silício puro, né? Ele vai ser, normalmente vem do solo, então ele vai ser um óxido de silício. Da mesma forma, alumínio, vai ser um óxido de alumínio, ou então um alumínio silicato. Então, tem aqui, nesse outros aqui, tem uma parcela enorme de oxigênio, por exemplo, tá? Por quê? Porque esses caras estão oxidados. Mas tem outros compostos, por exemplo, que a gente ainda não mede, né? Um dos mais relevantes, que é o que a gente está pretendendo medir agora com a instalação do nosso medidor de carbono orgânico elementar, é carbono, tá? Então, carbono, ele está muito correlacionado
com as emissões de veículos automotores. Então, o que a gente espera, por exemplo, olha só, Enseada é uma estação que é bastante influenciada por veículos automotores, como a gente já tinha, eu já tinha falado lá quando estava mostrando aqueles gráficos de série temporal, né? Estão vendo que tem aqui, ó, como o PM2,5 é um pouco atípico, a quantidade de outros aqui, o que a gente espera aqui é que eu devo ter uma galera, uma quantidade significativa aqui de carbono. Bom, eu posso ter carbono orgânico ou eu posso ter carbono elementar. São fontes diferentes, tá? E eles causam danos à saúde diferentes. Então, esse é o nosso próximo passo na parte de investigação de composição química. Mas dá para observar que as estações têm composição química bastante diferente. Ou seja, independente do valor de concentração, o material particulado que está lá em Andorinhas, ele é diferente do material particulado que está aqui na Enseada. Não sei se a gente já consegue, logo nos primeiros estudos, chegar a alguma conclusão relacionada a isso. Mas esses dados vão estar disponíveis para vocês. Esse daqui é o nosso experimento que a gente fez na sala de aula, né? Então, vocês podem ver lá atrás, ó, aqui atrás estão os equipamentos, aqui enquanto as crianças estão tendo aula, né? A gente fez na sala de aula, nas salas de informática, na cafeteria, na biblioteca. E aí, esse é o tipo de dado que a gente tem. Lembra que eu comentei do dado de fungo? Aqui é um dado de fungo, por exemplo, né, para salas de aula, refeitório, informática, biblioteca. E aí, a gente compara, né, o valor que a gente tem com os dados da OMS e da Anvisa. Bom, aqui nesse caso, aqui esses dados selecionados, só teve uma escolazinha ali, ó, que a gente passou um pouquinho, né, na primeira amostragem, né? Mas, de maneira geral, elas estão com concentrações de fungo que atendem às nossas legislações vigentes. Bom, o resultado básico que a gente tem é alguma coisa mais ou menos assim, que a gente vai ter indoor, né? Que a gente acompanha, né? A gente vai ter dado minuto a minuto, isso indoor, esse é o caso de escolas, nesse caso a concentração horária, a gente vai fazer isso para casa também. E o objetivo da gente é, além de ter esse dado, a gente vai fazer também o quê? O mesmo tipo de ensaio que a gente faz outdoor, a gente faz indoor. Então, por exemplo, aqui vocês estão observando as concentrações de cada um dos elementos químicos. Aí vocês vão ver lá os mais, aqui estão os mais frequentes, né? Que são os mesmos, né? Alumínio, cloro, ferro, sódio, enxofre, silício, esses são os caras mais frequentes, né? Mas a gente precisa estar preocupado também com esses outros camaradinhos aqui, que são os que aparecem em concentração mais baixa, mas aí eu começo a ter uns camaradinhos aqui que podem causar mais danos à saúde, né? Então, eu mostrei ali os mais frequentes, né, os mais abundantes, mas a gente precisa também estar preocupado com aqueles que são menos abundantes. Por quê? Porque são os mais associados a danos à saúde humana. De maneira geral, o que a gente quer com os nossos experimentos indoor é obter alguma coisa mais ou menos como essa que está aqui. Está vendo? Aqui é o experimento, por exemplo, de material particulado, tá? MP10 no ar interno e MP10 no externo. A gente tentar desenhar curva de correlação entre o que acontece fora e o que acontece dentro. Bom, como a gente só fez uma campanha com poucos ambientes, né, a gente tem poucos pontos, mas a gente tem o objetivo de quê? De encher essa curvinha, quem dera se todos os pontinhos ficassem assim ao redor de uma reta linda como essa aqui, mas a gente quer calcular justamente de maneira mais precisa possível a relação indoor-outdoor para permitir que o pessoal que está fazendo a correlação usando os modelos, que são esses dados aí, eu acho que a professora Jane já mostrou esse mesmo slide, né? Enquanto eu faço a concentração com o medidor de exposição pessoal, eu vou também calcular usando os dados da estação e os dados do modelo de inspeção. Mas para fazer isso, eu preciso fazer o quê? Lembra que eu passo 90% do meu tempo indoors. Então, se eu passo 90% do tempo indoors, eu vou precisar de conhecer qual é a relação entre indoor e outdoor. E aí eu preciso de ter mais pontos no nosso monitoramento. Tá? Vamos conseguir monitorar todas as crianças? Provavelmente com a exposição, medidor pessoal de exposição? Provavelmente sim. Mas qual é o problema? Para cada exposição, para cada experimento com a criança de 15 dias, eu tenho o quê? Eu tenho um, dois, três dados. Só isso. Tá? Enquanto os modelos que eu vou utilizar baseado no modelo de dispersão ou na medição da estação ambiente, eu vou ter dados diários de exposição. Mas eu posso efetivamente validar os meus dados de modelagem com os meus dados de exposição. Nosso grande desafio agora é, esse é um tipo de dado de exposição, tá? Tá criança 1, 2, 3, 4, 5 e 6. Dá para observar o quê? Dá para observar que se eu olhar, tá vendo? Ó, olha aqui, ó, NO2, ó, é o primeiro.
esse cara aqui. Tá? Se a gente observar o NO2, dá para notar que existe uma grande variabilidade entre a exposição medida para cada criança, né? Uma variabilidade não tão grande de semana a semana, né? Mas tem criança que está mais exposta do que a outra. E grande parte da exposição, dessa diferença de exposição, vem daquilo que a professora Jane estava falando, né? Do indoor, né? Da concentração indoor. E aí o que muda muito aqui é, essa criança passa mais tempo em casa do que a outra fica mais tempo na rua, e aí existe essa variação. Mas estão notando aqui, ó, que a gente nota em vários dados desses, por exemplo, olha só, aqui eu não tinha, não deu nada, né? Eu não consegui detectar nada de SO2. Esse é o grande problema, né? A gente, com o piloto, a gente observou uma série de limitações nos experimentos de exposição pessoal, né? Então, o que a gente está fazendo no momento é coloca os medidores de exposição pessoal lá do lado da estação. E a gente deixa eles postos um dia, 2 dias, 3 dias, 4 dias, 5 dias e vários dias. Que, teoricamente, o que tem que acontecer? O meu monitor de exposição pessoal tem que dar igual à média da estação. Então, se eu deixo exposto o meu sensor por 7 dias, a média de 7 dias da estação tem que bater com ele. No momento, a gente só está feliz com os resultados de ozônio, tá? Onde, tá vendo ali, ó, o dado medido pelo medidor pessoal, ele fica só com 5% de diferença entre o dado da estação. Mas considerando ainda que o intervalo de confiança da medição da estação, ele é razoavelmente grande. Quer dizer, a diferença entre um e outro ficou ali, né, dentro do nosso intervalo de confiança da estação. Bom, isso funcionou para ozônio, tanto por medições de 7 dias e de 14 dias. Funcionou para 5 dias também, tá? Eu só não coloquei aí. Mas quando a gente olha para enxofre e olha para NO2, bom, NO2 dá para ver que a gente está errando ali em torno de 30%, né? Quer dizer, a gente precisa refinar o nosso procedimento experimental, né? Então, a gente precisa ajustar esse. Por que que a gente está medindo? Observa que a gente está medindo mais, né? Do que acima da estação, né? Mesmo tendo um intervalo de confiança das medições da estação razoavelmente grande, né? A gente ainda está aqui observando que nosso erro em relação ao dado experimental, bom, ele está fora do intervalo de confiança das estações, né? Isso a gente falando de NO2, que a gente encara ainda como tá bom, vamos lá, tá aceitável. Mas quando a gente vai para o SO2, bom, tá terrível, né? Então, o que a gente está fazendo no momento é revisar os procedimentos de análise química, porque uma coisa é você ter a exposição das crianças, já tem os seus desafios, né? Por exemplo, eu estava fazendo um levantamento ontem com o Jefferson sobre o número de cartuchos que a gente tem. A gente já quebrou quase 20% dos cartuchos que a gente tem. Só de deixar com as crianças essa binha de plástico aqui, ó, né? Ela é muito frágil, né? E aí você deixa com uma criança durante uma semana, ela quebra. Considerando que um cartuchinho desse custa 78 dólares, né? Se a gente continuar quebrando cartucho nessa velocidade, vai ser terrível. Mas a gente está trabalhando com isso. Esse é um desafio, mas o principal desafio efetivamente é, dado que a gente expôs a criança, qual vai ser a concentração de fato que a gente está medindo, ou seja, a exposição de fato que a gente está medindo. E esse grande desafio, ele está muito relacionado a ajuste fino do nosso processo de análise e ao tempo que a gente tem de exposição. Tá? A gente observa que variando o tempo de exposição, a gente varia bastante. Se eu tenho muito pouco tempo de exposição, o que acontece é que eu vou capturar muito pouco daquele gás que eu estou querendo medir. Então, vai ficar complicado para o meu medidor, tá? Para o meu método de análise, detectar aquele composto. Por outro lado, se eu venho aqui para um tempo de amostragem muito maior, o que acontece é que o próprio composto que eu estou amostrando, ele vai se degradando dentro do cartucho, tá? Dentro do medidor Ogawa. E aí acaba que eu não consigo quase que medir nada, tá vendo aqui, ó? Era para eu ter medido 6, olha quanto eu medi, 0,22, tá? Então, é um ajuste, aí claro, ainda tem os ajustes que precisam ser feitos na técnica analítica, né? Agora a gente está trabalhando com volume, mas é um desafio, é o que a gente está trabalhando no momento. Bom, espero ter esclarecido, dado uma pincelada geral. O tempo é curto, mas eu acho que deu para mostrar mais ou menos o que que é o trabalho,
dar um outline das técnicas experimentais utilizadas e da onde a gente está no momento e quais são os principais desafios. Hoje, eu diria que o nosso principal desafio é ter essa caracterização química dos resultados dos amostradores Ogawa, acertá-los, né, da melhor maneira possível. Um cenário ideal seria que a gente conseguisse ter um Ogawa exposto na criança por dia, né? Então, a gente mede, a gente teria o valor de exposição médio diário. Isso não vai acontecer. O que a gente está trabalhando é, a gente acredita que a gente vai conseguir ter um cartucho Ogawa dando o resultado de concentração média de 5 dias. Então, a gente trabalharia com, durante o ciclo do experimento de saúde do professor Mil, a gente teria três dados de exposição. E aí, então, o pessoal que vai trabalhar com a correlação estatística vai ter, então, uma exposição média desses 5 dados, tá? Mas, novamente, lembrando que eu ainda tenho o dado do modelo, né, dos modelos de dispersão, que esse dado efetivamente vai ser um dado diário.